Olá, meus amores, meus queridos seguidores aqui do canal Artes da Mari. Esse é o puxa-saco desse kit que fizemos ao vivo ontem. Já tá o passo a passo aí no canal. Ficou uma peça, ó, lindíssima, tá? Aí hoje nós vamos fazer o pano de prato do kit. Amanhã a gente fecha com batimão, tá bom? Sejam todos bem-vindos. Já vai se inscrevendo no canal, por favor, se você ainda não é inscrito, tá bom? Bora lá, produção, dá um oi aí para as meninas. Oi. Um oi, gente. Vai ser um pano bem lindo, viu? Eu vou começar fazendo um recortezinho assim, bem de leve aqui no nosso barrado. Nada muito assim, não. Meu barrado não tem lado, tá? Meu tecido. Marca aí uns 2,5, ó. Tá? É só para fazer uma graça aqui no meio, para não ficar. Eu não sou muito, sei lá, eu gosto de ter um recortezinho, nem que seja mínimo, né? Vamos lá, produção. Esse aqui vai ter um detalhe diferente em cima, que nós já vamos fazer ele primeiro. Vamos estar usando em viés industrial, tá? Esse é o mais estreitinho, de 1 centímetro de largura. Aí você abre, ó, um dos lados. Vamos começar aqui. Retrocesso. Aí você vem costurando bem no vinco do viés. Lista de material na descrição do vídeo, tá? Clica aí em cima do título que vai direto para descrição. Aí aqui eu vou virar, ó, todo mundo pro lado do pano, tá? Agora vou dobrar assim primeiro. Aí eu venho virando. Não quero que apareça o pano aqui em cima. Aí você vai virando assim, ó. Aqui, para vir com a segunda costura, eu vou vir embutindo, ó, a cianinha da mais larga. Pode ser da mais estreitinha também. Para dar um charme aqui, né? Um charme a mais. Colocando a metade dela embaixo do viés, tá? Não quero que apareça o pano aqui, então aí eu vou virando, fazendo o possível para não aparecer, mas um pouquinho vai aparecer. Sempre que parar, baixa a agulha, tá? Vai de pedacinho por pedacinho. Acabamento diferente aqui em cima. Pra não vir só o viés aqui, né? Aí vai ficar só o viés nas laterais. Pessoal, deixa você dar um oi para as meninas. Deixou. Ó, que lindo que vai ficar aqui em cima, gente. Ó, tá dando para elas ver? Tá. Ó, que detalhe show, tá? Agora, nós vamos vir colocar avesso do pano. Vamos medir o meio para a gente pôr o barrado. Ao meio do pano. Meio do pano com o meio do barrado deu certinho.
Aí nós vamos vir com a costura largura, pezinho de máquina, acompanhando o recorte. Avesso do pano com direito do barraco, tá? Na hora do viés das laterais, a produção vai lendo um pouco os comentários que vocês estão sempre vão deixando aí, né? Ó, pra refilar, eu vou tirar só a poeirinha. Ó, só pra tirar mesmo o excesso do pano, não do barrado. O barrado não tem excesso aqui. Ó, é só uma poeirinha de nada. Vamos aqui na mesa, produção. Pra nós virar essa belezura para o lado direito. Deixa eu pegar aqui o milagroso. Ai, que lindo. Eu amo esses recortes. Tô sempre fazendo. Vamos para a máquina, produção. Nós vamos colocar aqui agora a renda. Essa renda é lá do seu João, do bazar do seu João, lá no Brás. O telefone da loja dele tá na descrição do vídeo, tá? É muito em conta essas rendas dele. Você pode estar ligando lá e adquirindo a sua. Não esquece de falar que você viu aqui no canal Artes da Mari, tá? Ó, aqui eu vou deixar uns 3 centímetros ali por causa do viés, tá? Aí eu venho com a renda rente ao barrado e vou dando as preguinhas. É as preguinhas que dá o luxo, né? A gente dá acabamento depois com o viés, tá? Esse resto aqui, o finalzinho, eu vou fazer uma pertinho da outra, para não desperdiçar nossa renda. Um luxo. Acho que dá para fazer mais 2. Deixo só o tantinho ali do de vir com o viés. Na lateral depois. Aí agora, ó, a gente vem aqui, ó, com o viés, ó. Esse é o viés mais estreitinho, tem 1 centímetro de largura, tá? Aí eu venho dando acabamento aqui, ó, primeira costura em cima da renda. Pra dar um acabamento show. Ele combina super com o barrado esse viés. Nós vamos vir com a segunda costura, nós vamos colocando a cianinha verde, ó. Vai dar todo o charme. E ó, o ovo, tá chegando o ovo.
Quando começa a festa é porque tá chegando o ovo. Já vai preparando os abraços aí do vídeo de hoje, produção. Já, já, nós já vamos começar. Ah, já tá no jeito, ele tá esperto, gente. A produção tá espertinha. Finaliza com o retrocesso. Pegar a tesoura grande pra me acertar as laterais. Rente ao pano. É pouquinha coisa que tem, mas tem que acertar. As meninas estão vendo bem aí? Então. Só a poeira. Agora nós vamos vir dando acabamento na lateral com o viés. Olha aqui que lindo que ficou. Olha isso. Show, né? Olha. Deixa eu pôr assim, ó. Olha isso aqui, gente. Tá praticamente. Aqui ainda vai os lacinhos vermelhos. Nós igual do luxo, né? Aí nós vamos colocar o viezinho nas duas laterais. O viezinho industrial, tá? Enquanto isso, produção vai aí lendo aí os comentários que vocês deixam aí nos vídeos gravados, tá bom? E a primeira é a Rosinha do Piauí. Ô, Rosinha, aquele abraço, Rosinha. Marlene Cardoso. Um abraço. Vilma Monsani, lá de São Paulo. Um abraço. Maria de Fátima, de Cachoeiro de Itapemirim, Espírito Santo. Lázara Isaías, um abraço. Aí eu vou fazer os dois lados e arrematando, porque aqui já tá pronto, tá? Neir Nascimento, um abraço. Aí é abraçadinho dos dois lados, tá bom? Vamos fazer já o outro lado, depois nós só vira a segunda costura. Márcia de Rancharia, um abraço. Para toda a família. Cleide Ferraz, um abraço. Ivone Nonato, um abraço. Rose Faria, de Atibaia. Ela tá na madrugada. Ah, é da turma da madrugada? Gleide Bessa. Um abraço lá de Salvador, Bahia. Eu gravei aonde ela é. Lélia Casimiro, um abraço. Bertolda, lá de Tubarão, Santa Catarina, um abraço. Vangela Vangelari. Ó, esse como é mais estreitinho, eu viro ele todo pro lado do pano, tá? Porque ele tem um centímetro só de largura. Pode seguir, professor. Ivanete Braga, um abraço. Zenária Alckmin de São Paulo, um abraço. Sônia Martins de Bauru, um abraço. Nilza Lemes, um abraço. Maria Lúcia, lá de Mauá, São Paulo.
Selma de Cabo de Santo Agostinho, um abraço. Clarice Nunes, um abraço. Deixa eu tirar aqui um pedacinho, ó, senão não vai cobrir. Simone Antônia de Petrópolis, Rio de Janeiro, um abraço. Maria das Neves, um abraço. Geomar, um abraço. Vocês percebem que eu puxo o pano aqui, tá? Tem que observar o movimento das mãozinhas da Mari. Às vezes um movimento que eu faço faz a diferença, tá? Zumira Pepe, Pepe. É de Santa Catarina. Oh, Curitiba. Aqui, ó. Aurize, um abraço. Adriana Ferreira, um abraço. Lucinei de Bambuí, Minas Gerais, um abraço. Silvânia da Cunha, de Rio Verde, Goiás. Carmen Flores, um abraço para a Bahia. Isabel Maria, um abraço. Maria Ilza, um abraço. Sueli, um abraço. Dobrar bem as pontinhas por causa do acabamento. Helena da Silva, de Campinas, São Paulo, um abraço. Luísa Cardoso, um abraço. Alaide Brito, um abraço. Tiana Peniche, um abraço. Leonor, um abraço. Analice de Blumenau, Santa Catarina, um abraço. E lá... Aqui, ó, eu gosto de dobrar a pontinha assim, ó. Porque senão ela não cobre, ela fica parecendo. Lia Olesco, um abraço. O Rio Grande do Sul. Corte. Pra quem vai, o último abraço do vídeo de hoje. Maria das Graças. Aquele abraço, Maria das Graças. Caratinga, Minas Gerais. Todo mundo que deixou um abraço pra nós, que deixou seu comentário aí, tá bom? Vamos finalizar esse projeto? Tá lindo? Lindo é pouco aqui, viu? Falta os lacinhos. Vermelho com perolinha. Que segue, né, o que eu fiz lá no puxa-saco. Pois eu vou pôr aqui com a perolinha. O que, que você achou, produção? Bonito. Bonito. Então dá um tchau pras meninas. Um tchau, tchau. Depois eu corto a pontinha da linha. Ficou lindo, né? Gostei. Ó, que kitzão lindo que tá saindo. Ó. Ó, que puxa-saco top. Foi a nossa aula de ontem, ao vivo, às 18 horas. Tá aí já no canal. Vai lá e dá uma espiadinha, modelo, ó. Diferente de puxa-saco, ó. E ficou lindo, lindo, lindo. Hoje saiu o pano de prato desse kit. E aqui é o saco, viu? Ó como ficou lindo com a renda. Ê, seu João, suas rendas estão fazendo sucesso, hein? Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Até amanhã.